Meus amigos, eu vivo dizendo em todos os meus espaços que o meu maior patrimônio é a minha credibilidade, minha isenção, meu equilíbrio e minhas fontes. Hoje, enquanto todos davam a demissão do Mano Menezes, todos, e um vai pelo outro, requito, fura, fura, entrava no ar na Rádio Granal, colocava no Twitter e colocava no Instagram na mesma hora, que Mano Menezes permaneceria. Na minha própria emissora, houve uma leitura de que, mas o presidente não convocaria uma reunião para não mudar nada. Requito fura fura, há 38 anos que eu dou notícia. E uma vez o nobrinho me disse uma coisa que é verdadeira. Sempre os mesmos dão notícia. Porque as pessoas gostam de dar informação para quem tem credibilidade, para quem repercute e para quem gosta de dar notícia. Por isso que eu dou notícia. E eu dou muitas entrevistas para jornalistas e tal, e eles sempre me perguntam a mesma coisa: como é que tu descobre antes que os outros? Trabalhando, se esmerando, se esforçando, se entregando. E hoje foi um show de furos, né? Eu dei a informação do mano em primeira mão e depois, não consegui entrar na Rádio Grenal. Por motivos diversos, hoje deu um quiprocó, porque também nós lá na Rádio Granal divulgamos que o Mano tinha caído e tal. E aí eu dei a informação da queda do, do William Thomas e a queda do Orlandelli, também em primeira mão, e a permanência do Felipe Becker. Alguns maledicentes dizem: ah, mas por ser teu cunhado, não. Não, eu dei antes que o Mano ficaria do que dei a informação da permanência do Becker. Eu, o Becker, para o único cara que ele não dá notícia por ser íntegro, é para mim. Mal fala, não gosta nem que eu pergunte as coisas para ele. Né? E às vezes até dou notícia antes dele saber. Porque os clubes funcionam de outras maneiras. Tem várias possibilidades de dar notícia sobre diversas coisas envolvendo o Grêmio Internacional. Mas deixando a balaca de lado. Por que demitir o humano se ninguém queria demitir o humano? Na imprensa era dividido. Nas enquetes dava que o Mano era o menor culpado. Agora, Mano vai ter uma responsabilidade enorme de dar resultado logo. Porque a pressão continua. Se o Inter ficar fora para o América, já vão lembrar do Melgar, vão lembrar do Caxias. Eu mesmo lembro isso toda hora. E não tem problema nenhum. Perder e ganhar é do jogo. Quando o Abelão perdeu para o Santo André, para o Paulista, chamavam o Abelão de perdedor, veio para o Internacional, foi campeão da América, do mundo, recordista em títulos, vitórias em grenais, de tudo que tu quiser, grenal do século, 8 a 1 no Juventude, tudo o Abelão fez no Internacional. E agora espalharam que ele estava voltando, ele me pediu para fazer uh, um comentário dizendo que ele nunca rompe contrato, porque eu o conheço, eu conheço as pessoas que têm valor, valores, e os que foram demitidos, o William Thomas andou se equivocando na indicação do preparador físico, pagou um preço. Em algumas contratações sugeridas, pagou outro preço. No relacionamento, pagou um terceiro preço. Se impunha pouco, não tinha o mesmo tamanho do técnico. E o Orlandelli. Um baita currículo dado. Aqui é a Lagoa Vermelha, preparador físico-técnico das divisões de base. É, o cara que trabalhou é, 15 anos na Inglaterra, analista de desempenho e tudo mais, auxiliar técnico. Só que no Inter não tinha função. Ele não vai ser nunca o Paulo Altuori, que é o cara que vai aqui no Mano Menezes, que ajuda, é, que sabe fazer a leitura dos adversários. A importância histórica das coisas. Então é muito diferente. Muito diferente. Por isso que caiu. E é isso. E o Mano nunca entregou o cargo. As pessoas vão vomitando no microfone, né? E, é. e já tinha gente cravando o nome de técnico e tal. Os nomes especulados eu sempre dei. Não vou me isentar porque a tendência é que o mano fosse dispensado, que os dirigentes covardes sempre fazem. O presidente mostrou que não, fez a leitura. O mano é o menor culpado, técnico de seleção brasileira, gabaritado é o que o Inter precisa. Hein? Tá aí, tá aí o mano, né? Tá aí. Mas vai ser cobrado. Mas tem que ganhar do Metropolitanos. tem que andar com Vitória é, contra o Bahia. Se era o que estava precisando para deixar o grupo bem entrosadinho, por que não? Né? Ativo eu e você na maior atividade sempre. 0800 003 1500. 0800 003 1500. Ativo! Eu e você na maior atividade sempre. Maxi Econômica. Agora toda terça é terça máxima preços imbatíveis e tem também a linha Ion Wellness com enzima Q10 lá em promoção na Maxi Econômica nesta terça-feira tem uma promoção de genéricos que é estupenda lá na Maxi Econômica óleo de coco também da linha Ion Wellness lá na Maxi Econômica Farmácias tem a terça máxima com descontos supremos uh, nos genéricos chegando a quase 90% de desconto quer dizer um remédio que é, custa cem, acaba custando dez pila. É? Essa é a generosidade da Maxi Econômica. Preços imbatíveis. E a Maxi Econômica também tem o Sábado das Fraudas. Ótica Viver. Olha só o acabamento. Ótica Viver. Contato underline Ótica Viver para você chegar lá no Instagram. 3085 77 20 é o telefone da Viver. Você faz uh, o exame de vista no mesmo edifício. Desco: compre barato e com qualidade. Compre no desco. KTO.com. KTO Underline Brasil. Colocando o código HASH, você ganha 20% de reaplicação na primeira aposta. Zé Pneus o maior autocenter do Rio Grande do Sul. Mas, pela assessoria, liga para o doutor Milton Matana, que presta serviço a mais de 100 municípios Brasil afora. Ligue oito Evidência. Terceirizar é evidente. Com evidência. Condomínios, empresas, clínicas, comércio em geral, escolas, Fone Watts, e um zero sete nove fale com o Leandro limpeza portaria jardinagem vigilância é tudo com a evidência terceirizar é evidente conserta aqui celulares assistência técnica especializada o telefone é nove nove dois conserta aqui celulares lá na 24 de outubro 937 estacionamento em frente Pousada do Conde. Consulte promoções especiais 54 984 25 97 23. Um abraço para o meu amigo Arlei para repousar, descansar. Pousada do Conde.